Agora quando? Ó, Cesto na Fogueira com Perém aqui, ó. CPA ou Tijucal? CPA. Praça da Mandioca ou Zero? Pasta da mandioca. Instagram ou YouTube? Instagram. Facebook ou Kawaii? Kawaii. Kawaii? Ué, Quem que escolhe Kawaii? mas não posso fazer, ué? Você falou que é o sexto? Baguncinha ou cachorro quente? Baguncinha. Maionese temperada ou maionese normal? Temperada. Pacu ou peraputanga? Piraputanga. Lambadão ou rasqueado? Lambadão. Sayonara ou terraço? Sayonara. Eu falei que você é velho. Ah. Chopp ou cachaça? Chopper. Cialis ou Viagra? Cialis? Você é muito sério, mas no fundo é muito gozado? Nunca fui gozado. Você trabalha o quê mesmo? Eu? Empresa? Eu sou analista de sistemas, tenho a Soled, tenho a indústria de painel. No seu trabalho, você é aberto à colocação dos outros? Não, aí é foda, velho. Aí já começou a apelar, hein? Aí é cesto na fogueira. Cesto da fogueira. Quando o carro fica sem bateria, o negócio é fazer uma chupeta? No carro. Me falaram que você exagera no cafezinho. Você prefere café de máquina ou no coador mais forte? Não, de máquina é melhor. Agora pra terminar. É. Um pacu, dá pra vir comer? Não vai ter pacu aqui não, Isso é porra. cesto na fogueira. Boa, gostei. Você tem uma imaginação bem fértil, né? Ih, rapaz, esse aí tá batido, já tem que fazer outro.